orquestra aqui nessa cidade, me proporcionou uma profissão, né? Está praticamente extinta aqui no Pernambuco. E é bem, bem interessante essa profissão, porque você pega um bloco de madeira e transforma ela numa arte. E isso é muito interessante. A gente aqui constrói instrumentos, né? E cordas friccionadas, violino, viola. E na parte que eu tô fazendo, eu tô começando um violino novo ali, que eu tô na parte da construção da faixa, dobrando ela e confeccionando ela ali. A parte geral, ali que começa o violino em si. E além disso, a gente vai fazer outras coisas também, como a parte final do violino, que é a gente fazendo invernização dos violinos também. Depois dali tem um acabamento final, que é para colocar as clavilhas, as cordas, o cavalete.